partir, vai crescer. Uma de nós, acordamos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntos somos invencíveis. É tão bom poder sorrir. Tem um cara ali na frente. Não, mas deixa, ele tá muito longe. Olha lá, eu tô vendo ele aqui. Matei na cabeça. Toma. A tal fonte divina que o Constantino tanto. Acho que temos um problema. Tem problema nenhum, meu amigo. If you wanna be my lover, yeah, get with my plans. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have muito longe sem a minha ajuda. Você não tem ideia de onde eu chego. Hello, darkness, oh. Nós vemos claramente um charter de Logos Legacy. Isso, meu amigo. Você é amigo ou inimigo? Você está bem. Que bom. Nós levamos a maioria dos feridos para um local seguro, mas os invasores voltaram. Eles tomaram a vila alta. É, foda-se. No vale. Organizando a resistência. Thank you.
Brandon, vem cá, vem pegar. Puta que pariu, ele não me larga não. Ele me seguindo do lado do outro lado do O que você acha, Eloy? Quem somos pra você? Como vai se lembrar de nós? Você perdeu alguém importante. Isso deixa uma ferida. Uma que muita gente não consegue fazer cicatrizar. É. E não saímos disso com nada além de feridas. É isso mesmo. Isso é sobreviver. Depois de tudo o que sofreram, continuaram em frente.